Onde estão esses caras? Pô, tava marcado ali. Matou o cara. Caralho. Vou fazer um bem e morreu. Mata o resto, fire! Agora. Rocket launch. Marking enemy. Rocket launch. Vai dar pular. Pular. Hostile operator. Marking enemy. Normal. Colete azul. Pegou na cabeça não. Marca aí, marca aí. Marca que eu tô chegando aqui. Tá marcado, tô marcando tudo. Eu tô flanqueando. I see hostile. Moving out. Colete azul. Never mind. Tirei colete azul de um aqui. Não tá derrubado. Vou pegar um folder aqui. I'm hit. Tirei colete azul de outro. Moving out. Keep your mark. Team Boa. Boa, Bernardo. Leandro, você já nem flanqueou. Vamos pra obra logo. Opa, o carrinho lá. Rocket launch. Enemy vehicle. Saiu. Hey asshole, check your card. Rocket launch. Pum. Most wanted target neutralized. Well done. Areas clear. Ah, tá aqui em cima, assim, de dois. 12 espíritos, 12 espíritos. Matei, porra. É. Tô tomando de fora aí, hein? Tô tomando de fora. De fora não. Opa, já vi. Tem gente aí de fora. Aqui. Tá atrás do lado do caminhão, tá do lado do caminhão. Errou. Troca. Vai finalizar. Tem mais gente aí, Cirino. O tiro tá tendo lá na embaixada. Eu vou cair na. Comprei um. Eu vou cair naquela casa que a gente morreu. Eu vou cair na casa que a gente morreu. Vou voltar pra aquela casa, ó. É, ó, tem loot aqui, tem máscara aqui. Tá aqui, tá aqui, tá embaixo, tá embaixo, tá embaixo, tá vindo pra cá. Eu vou girar pela direita. Tem um cara querendo vir pra cá. Have me targeted. Tem que girar mesmo, cara. Tem jeito não. Bora. Tá acabando. Tem muita gente atrás da direita atrás. Onde vira? Aqui do lado. Aqui vem a direita. Hostile target here. That's the five to go. Bring home the win. Ai, tomei. Onde a direita? Ah, merda. Ah, me deu ruim. Nós dois com 3D. Ganhamos. Boa. Matei. Partiu maluco. Porra, mano. Olha lá. Ah, Bez me passou no final, viado. Mas olha o dano, olha o dano. Turn to the front line. But if you lose, you're down. Sort them out or capture the objective. Stand by for redeployment.